Fala, seus lindos e cheirosos do Grupo Rinodê. Tem uma frase que diz: quem avisa, amigo é. Então estamos aqui para dar o último recado do mês de janeiro. Lembra que esse ciclo de 21, ele tem 12 ciclos. Um deles, praticamente, já é Elvis. Então, o último recado deste ciclo primeiro de 2021 é justamente sobre a ativação. Sobre você fazer os teus, no mínimo, 200 pontos e estar ativo, porque vem grandes coisas por aí. Realmente, grandes novidades vão acontecer. Então, você não pode deixar de completar os seus 200 pontos para estar ativo e estar mega alinhado junto com nós. E eu estou também com uma liderança top do estado do Paraná, que ele é coordenador do sistema Seta de Treinamentos, Diamante Elite, treinador oficial do Grupo Rinodê, e ele também vai estar aí alinhado, passando para vocês essa visão, esse recadinho, né, do que a gente acabou de saber hoje, que grandes coisas, muito maior do que se imagina, podem acontecer. Chega para cá, Anaxandro Fagundes! Fala, seus tops, tudo bem com vocês? Gratidão por participar do vídeo, desse top aqui. Isso mesmo, o primeiro mês de 2021, ó, tá terminando. E você que ainda não terminou sua ativação, acelera. Sabe por quê? Porque vem muitas novidades aí no mês de fevereiro. E quem estiver ativo, verá. Quem não se ativou, chorará. Né? Quem tiver de ver, verá. Com certeza, então, faça a sua parte, porque a Rinodê é uma empresa que ela sempre entrega muito mais do que ela promete, né? E eles estão prometendo coisas gigantes. Isso aí. Eu aprendi nesses 6 anos de projeto, faz 6 anos, né, que conheci o projeto para esse cara aqui, que quando o Edu, o Sandro e a Cris falam, acelera fazer ativação porque vai ter promoção, a gente vai e faz. Porque se eles falaram, faz, porque faz acontecer depois. Valeu, seus top, mega juntos. Não esqueça, faça a sua parte, que a Mãe Rinodê vai fazer a dela. Tamo junto! Valeu!